Olá, está começando mais um dublador aqui para vocês. Vamos passar aqui uns minutinhos juntos, compartilhando algumas coisas aqui que eu tenho para mostrar para vocês. E finalizar a cerca lá em cima, que no último vídeo eu não consegui finalizar. Mas nesse eu vou finalizar o vídeo. E mais uma surpresinha aqui, que a gente já fez a fogueira. Já adiantou um processo que a gente queria fazer na fogueira. A gente aproveitou que estava 2 dias de sol. Hoje já não está mais, já dá para perceber que está meio nublado e está dando previsão de chuva para hoje, já o resto da semana. Mas se continuar assim estiado, eu vou continuar dando prosseguimento aqui no nosso fogo de chão, ok? Agora que começou o vídeo, não esquece de curtir, comentar, compartilhar. Vocês já sabem que isso é uma forma de ajudar muito o nosso canal a crescer. E vou começar já atualizando algumas coisas da horta. Daqui a pouco o Valtinho tá por aqui e eu quero colher a nossa courgette, que tá imensa. Gente, vocês não têm noção, nunca vi uma courgette tão grande. Vou colher, vou mostrar para vocês já logo a seguir, depois que rolar aqui essas imagens que eu captei hoje aqui, ó. O sol tá vindo, gente. Captei umas imagens agora pela manhãzinha, com os pássaros e tudo mais aqui. Então eu vou já começar o vídeo agora compartilhando isso com vocês. E na volta a gente já coloca a mão na massa e continua o vídeo lá da cerca, tá bom? Então, está começando mais um dublador. Entre folhas e neblina, um canto quer nascer. No silêncio da montanha, ouço a terra responder. Cada passo tem poesia no caminho que eu sou. Eco leve, voz do tento, dublador. Olá, pessoal. Olha, o Valtinho tá lá atrás me esperando já para começar a colher algumas coisas da horta. E juntos vamos compartilhar isso com vocês e outras cositas más. Além disso, terminar o portão lá em cima e continuar o projeto do fogo de chão. Muito obrigado para vocês que estão acompanhando a gente agora nesse comecinho de episódio. Serão alguns minutos com a nossa companhia aí com vocês. Espero que vocês gostem, tá bom? Deixa eu ir lá buscar a tesoura que eu esqueci em casa e já volto aqui com o Walter. O mozão tá vindo ali, ó, vou mostrar pra vocês, ó o tamanho dessas beterrabas, como já tá, gente, tá enorme. Mas não é isso que a gente vai pegar. Nós vamos pegar uma abobrinha, foi a única, né, que deu. Filha única de mãe solteira, como diria minha mãe. Mas olha, Mas pelo tamanho dela, dá, ó, um palmo e meio. deixa eu tirar. Vem pra caralho. É grande, hein? Caramba. Deixa eu fazer certo aqui. Olha o tamanho dessa abobrinha, Olha da isso, courgette. Mutante, hein? Aham, Olha ó. isso. Olha. E aqui ela não pegou sol o suficiente. Mas é isso. Já dá pra ir pra uma receita já, né? Nossa, só isso daqui dá pra fazer 2, 3 receitas, imagina. Eu gosto também de fazer ela refogadinha só. Uhum. E o ano que vem vamos ver se a gente planta... eu falei isso, eu acho que no ano passado, né? Se cada ano a gente plantar alguma coisa diferente, entender o processo, e você vai anotando essas coisinhas em casa,
e como que plantou, qual foi o processo, o tempo certo. Isso ajuda muito para você no próximo ano produzir o dobro ou produzir mais. E é isso, ó. Uma abobrinha num pé só. Esse ano que vem a gente planta mais, né? A gente plantou no final, né, do verão, não foi? No final do verão. Quase no finalzinho do verão. Então, bora continuar com o vídeo, que tem bastante coisa pra mostrar. E não esqueça de curtir, comentar, compartilhar. E de ser membro do canal, se você quiser, puder. Sim, seja membro do canal, ajuda muito a gente. E hypa até 3 vezes. Depois que você curtir, vai lá no botão, tem que ser pelo celular ou telemóvel. Você clica em curtir, depois que curtir, vai aparecer a opção hypar, aí tu hypa uma vez, aí vai liberar de novo, aí tu aperta de novo, mais uma vez, são 3 vezes. Você pode apertar para os nossos vídeos ficar no Trend Top do YouTube, ok? Bora lá? Bora lá. Bora lá. Continuando aqui a saga do portão. Ó, ainda tô com a mão meio preta, suja. Porque eu tava aqui passando a mão de tinta, porque tava 2 tons diferentes, né? E eu queria unificar, né? Deixar o mesmo tom. Então, pintei tudo de preto. Ainda tá secando ainda, mas tá bom. A gente voltou com o portão pra cá. Porque a gente vai colocar as braçadeiras agora aqui. Ó, eu tenho 4. Porque essa grande aqui é muito grande para esse espacinho aqui, tá vendo? Ó. Então a gente comprou 2 pequenas. Deixa eu abrir aqui. Aí compramos 2 dessas pequenininhas, porque essas pequenas cabem aqui certinho, tá vendo? Sobra até espacinho ainda. E essas grandes não cabem, e essas grandes ficam aqui em cima, onde vai suportar o peso maior, e as pequenas vão ficar aqui embaixo. Foi o jeitinho que a gente teve, gente, para adaptar, e a gente vai adaptando as ideias conforme a gente tem aqui os problemas. O telefone para mostrar um pouquinho, porque eu vi que a gente deixou no enquadramento ruim, né? Vou passar aqui, olha. Puxa aí, Walter. Mostra aí, ó. Já deu certo. Assim, falta parafusar ainda. Abre totalmente para ver onde que... Esse é o máximo. Esse é o máximo? Sim. Lembrando, gente, que isso aqui não é para segurança não, nossa. É por isso que ele é simples, não precisa ser... Nada demais, é só pra Diana não sair mesmo. Sim, não é por questão de segurança, realmente. Como você que a gente já falaram disso até nos comentários? Sim, isso daqui é por causa da Diana especificamente, tá bom? Deixa eu entrar aqui. Já parafuso. Aqui falta 2 parafusos. Sim, agora vamos... Vamos pro do meio. A gente já colocou aqui embaixo, já tá certinho. E aqui, eu acho que eu já falei no outro momento, a gente teve que colocar essa plaquinha aqui diferente dessa, por causa do tamanho aqui que a gente tem, né, gente? A gente foi adaptando. Pra próxima a gente tenta comprar tudo igual. A gente já sabe que tem essa diferença, né, Walter? Sim. Não cabe, ó, tá vendo? Aqui, ó, o parafuso não deu pra parafusar esse aqui. Mas isso não vai diminuir a segurança. Tanto é que a gente resolveu colocar 2 a mais, né? A gente só ia colocar 2 e colocamos 4. Esse aqui pra mostrar o Valtinho ali. Começou a chover agora, mas a gente quer logo terminar isso, gente. Tá chovendo não, né? Tá chuviscando, ó.
dessas árvores aqui crescer, vai ficar bonita. Isso também, esse caminho. Tá ficando no jeito, gente. Às vezes a gente acha que não vai dar certo e dá certo. Confia no processo, né, Walter? Sim. Finalizado? Finalizado. Cuidado. Vitória na guerra, só tô aqui ainda, não. Pô o peso. Tá bom. Tá bom? Faz o teste, abre aí. Tem o trinco, né? Mas a gente não vai dar certo. Não vai dar certo. Peraí. Deixa eu mostrar aqui porque não vai dar certo. A gente comprou o trinco, mas ficou certinho aqui. E o trinco que a gente comprou é aqueles de puxar assim, né, Walter? Sim. Então a gente vai ver uma outra forma ainda de... Uma outra forma de colocar o trinco aí. Um outro trinco ou alguma adaptação. Será que não dá pra colocar mesmo? Quer pegar pra gente dar uma olhada? Tá Na mesa. na mesa? Isso. Enquanto isso eu vou mostrando aqui pro pessoal, ó. Que beleza, ficou firme, bem firme. Olha, deixa eu abrir aqui, que é o máximo. Deixa eu ver aqui o que acontece. Ah, é o máximo porque bate ali o batente na porta, tá vendo? Também a gente não pensa mais que isso, né, gente? Isso passa 3 pessoas aqui juntas. Que ele tem 1,20 m, 120, exatamente. 1,20 m de largura. Então, é um tamanho muito bom, olha. Vou fechar aqui. Ficou perfeito, né? Nosso trabalhinho, nada demais. Não é nada sofisticado, mas é útil. Olha, vou vir aqui por fora. Bom, o Valtinho acabou de chegar. Olha, opa. Cadê o trinco? A gente comprou esse daqui, ó. Aquele a gente não vamos usar não, foi muito caro. Ó, cadê? Mostra aqui. A gente foi na loja e achou, ó, R$3,90. Aí passou na loja do Euro, R$1,60. E até mais bonita, quadradinha. Mas, vamos visualizar, vai que, né? Olha, tá vendo? Não dá pra gente colocar ela aqui. Agora tem que ver uma maneira, né? Uhum. Bom, pessoal, não esqueça de curtir, comentar, compartilhar e se inscrever no canal, que isso sempre ajuda a gente. Hypar, a gente sempre tá ficando no top 10, top 20 em Portugal. Então isso ajuda muita gente. E é isso. E o portão tá E o pronto. ponto é isso. A gente só vai resolver o trinco mesmo. Vamos ver, pode ser que esse vídeo já não vai, a gente mostra em outro vídeo, a gente colocando o trinquinho aqui, Sim, né? sim. É Isso é só um detalhe. Agora a gente vai colocar um araminho pra... por enquanto. Porque tá esses dias de chuva e pode ficar batendo aí. Então a gente vai só prender com o araminho pra não ficar batendo. Sim. O vídeo de hoje é um pouquinho mais curto, porque querido não tá chovendo, não tem muita coisa pra fazer, a gente não consegue fazer muita coisa. A gente vai ter que fazer um roteiro adaptando ao clima aqui, né, gente? E a gente não tem muita coisa no quintal pra fazer, mas a gente vai produzindo o que eu consegui aqui, compartilhando. Daqui a pouco eu vou montar a árvore de Natal, tem coisas ainda pra gente compartilhar aqui com vocês. Minha cara de sono não nega. Acabei de acordar, são 7h30 da manhã. E eu sempre desço aqui embaixo já falei para pensar um pouco sobre a vida, para organizar meu dia. Mas eu queria que vocês ouvissem os pássaros. Olha isso. Parece que é só um posto, né? Só que não. É o natural aqui. Muitos pássaros assim pela manhã, principalmente depois que chove. E é fascinante. Eu vou gravar mais um pouco para vocês, deixar o celular parado. Olha, eu tô aqui na frente da casa novamente para compartilhar uma coisa com vocês que eu e o Walter tem conversado bastante.
A gente, desde que comprou a casa mantém a fachada, as cores e tudo do jeitinho que ela é, exatamente do jeito que a gente comprou. E a gente vem pensando que a gente sabe que tem bastante obra ainda para fazer dentro da casa, muitas obrinhas, muitas coisas para fazer, mas a gente acredita que se pintar ela por fora, vai dar um frescor e um ar novo para casa, uma revigorada no sentido da gente ficar mais animado para fazer mais coisas. Não por a questão só de aparência das pessoas passarem e ver, mas a gente conseguir olhar daqui de baixo, que nem vocês estão vendo aqui atrás agora, e ver uma casa com cara de renovada e tudo mais, com aspecto de limpa. E eu não sei, eu só tô compartilhando isso com vocês, mas coloquem nos comentários o que vocês acham. A gente pensa em pintar sim. Desde que a gente comprou, desde que a gente comprou, a gente tem mais ou menos as cores que a gente já decidiu para casa. Mas coloque nos comentários. Isso também não é para agora, é para depois. O que eu venho pensando em fazer aqui sempre com vocês, que vocês me ajudam muito, é que nem a ideia de lavar as pedras e não pintar, que já sei que eu só vou lavar elas, não vou pintar. Mas vocês contribuem muito me dando opiniões. Então eu falo muito tempo antes da gente concretizar ou começar a fazer, porque eu tenho tempo de ler os comentários e de ver o que vocês estão falando em relação, dando dicas. Porque se eu compartilho o vídeo aqui com vocês, eu acho que também faz parte de vocês participarem na construção dessa casa aqui, tá bom? Na construção, na ideia de planos, de ideias, enfim. É isso. Só passei aqui para acrescentar essa informação de que é uma coisa que a gente quer fazer, mas a gente não sabe. Às vezes também eu me pego pensando, será que é a hora certa para isso? Mas o que é a hora certa para alguma coisa, né? Talvez algumas pessoas podem falar, tá colocando um burro na frente, a carroça na frente do burro. Não esqueci o nome como que fala esse ditado. Como que se diz esse ditado, aliás. Mas eu acho que a parte de fora, o que a gente tem que mudar, mesmo depois de pintar, são as janelas. A gente quer trocar as janelas, mas aí a gente já entrou no acordo que a gente vai ter que mandar fazer elas sob medida mesmo. Então acho que eles não vão estragar muito a pintura. Ou também a gente vai guardar a pintura, né? São as janelas, enfim. São só ideias também. Não sei se colocar os burros na frente da carroça. Eu acho que é isso agora. E eu só tô compartilhando mesmo com vocês. Vamos continuar com o vídeo, tá bom? Obrigado, me ajudem. Eu vou me trocar, porque o Valtinho já tá lá embaixo para dar seguimento e continuação ao nosso fogo de chão, ok? Antes de continuar, uma pessoa perguntou, vocês vão fazer, comentou no último vídeo, né? Vocês vão fazer um fogo de chão para ficar na fogueira na neve. É óbvio que não, né, gente? Estiver chovendo, ou se nevar, por acaso aqui, a gente já mora aqui há 2 anos, não nevou ainda aqui, hein? Óbvio que a gente vai aproveitar as tardes de sol, que tiver um solzinho assim no final de semana, mesmo com frio, desce lá. A gente gosta de aproveitar o quintal ao máximo. Então, essa pergunta foi meio capciosa, né? Óbvio que se tiver chovendo e nevando, a gente não vai ficar em fogo de chão nenhum, né? Mas ele tá lá, é para aquecer a gente numa tarde, no inverno, às vezes, muitas das vezes, tem um solzinho que aparece assim, mesmo no friozinho. Então a gente gosta de curtir o máximo que pode o quintal, tá bom? Respondendo a sua pergunta e de mais outras pessoas que tiver essa dúvida, a gente não vai usar o fogo de chão quando estiver chovendo, nem nevando. Só quando tiver uma tardezinha de sol, mesmo nesse inverno, que aqui é friozinho, né? Vou descer para ajudar o Walter, que ele já tá fazendo lá o trabalho, tá bom? Até já. Finalizamos agora de cavar aqui essa cova no entorno. E agora a gente vai começar a colocar esse parador de grama aqui. Ufa, suei, gente. Vou ter aqui para mostrar um pouquinho mais para vocês o que a gente já fez, ó. O Valtinho tá ali tirando mais terra. Porque como a gente já falou várias vezes aqui no canal, o nosso terreno tem um declive, né? Então a gente tenta dar uma
Mexi um pouco para não ficar tão visível. A gente manteve aqui os bloquinhos no meio, que a gente não quis mexer nisso. E a gente já tá aqui com os plásticos, que a gente vai colocar aqui agora. A gente só vai tirar mais 2 carrinhos aqui de terra daqui, para quando a gente colocar a brita, dar altura com o lado aqui de fora, entendeu? Aí você tá deixando aqui dentro mais fundo do que aqui fora, para quando eu colocar a brita. Já colocamos o separador em todo em torno. Sobrou ainda o separador. E é isso, ó. Tá ficando legal, né, gente? Tô cansado, tô ofegante sim. Que eu tô cansado, eu e o Valtinho. Demos uma planadinha mais ou menos aqui, cavando mais um pouco. A gente sempre acha que dá para melhorar um pouco mais. Agora a gente vai começar a colocar os pedras. Olha, o Walter tá pegando as pedras e a gente vai começar a colocar o plástico, que é para evitar que nasça erva daninha aqui nesse espaço. Tá? Olha, finalizamos, colocamos plástico em tudo aqui, ó. Vou dar um 360 novamente para vocês verem. Olha como ficou. E aí, Valtinho, foi difícil? Não, foi fácil, foi tranquilo. Foi rápido, mais rápido do que a gente imaginava. Acho que vai ficar um espaço bonito. E logo logo a gente já deve usar, né? A gente mostra aqui um pouquinho a gente usando. Sim, tá chegando o inverno, a gente pode ficar aqui no final. A gente gosta de ficar até anoitecer, quando anoitece a gente sobe, né, pô? Sim. É isso, olha o Halloween, gente. Mais um dia aqui pra gente. E sabe quando você vai deitar na cama e fica pensando como que a gente vai resolver tal problema, lembrando sempre da questão do baixo custo, né? Eu falo de baixo custo porque não é para tentar me vitimizar ou parecer pobrezinho. É que realmente a gente não tem muito dinheiro e a nossa mentalidade é sempre utilizar mesmo o que a gente tem aqui à nossa disposição. Dito isso, estou eu deitado na cama, o Walter ia chegar 1h da manhã e fiquei remoendo o que a gente poderia colocar no círculo. Seria pedra, sim, a gente já tinha pensado em pedra. Eu fiquei pensando, pô, cada saco de pedra, aquelas pedras lavadas, mais arredondadas e tudo mais. Eu acho que é 15 euros, vem 20 quilos. Eu achei meio caro. Fiz as contas assim por cabeça. A gente ia gastar pelo menos uns 7 sacos. E fiquei pensando, pô, a gente quer colocar pedra. Uma das matérias-primas que a gente mais tem aqui no nosso quintal é pedra. Me desbloqueou uma memória de infância. Eu devia ter seus 5 anos, 6 anos, morava na Bahia. E eu e as crianças da rua brincava, né? A gente pegava pedras, quebrava e fazia baldes de britas. Cada balde de brita desse, é óbvio que eu não lembro, a gente enchia, sei lá, aqueles baldes de tinta. Tem uns aqui parecidos, vou mostrar para vocês. Enchia aqueles baldes de brita, quebrava a pedra e vendia, sei lá, a troco de bala, sabe? E aí cada balde que você fazia e quebrava, você ganhava um dinheirinho. Óbvio que na minha concepção, isso a gente via como uma brincadeira, mas era um trabalhinho, né? A gente fazia isso, ia na lojinha, na drogaria. Aqui em Portugal fala drogaria, no Brasil é uma lojinha de material de construção assim de bairro, e vendia a brita. Ele dava qualquer trocadinho e aí ele ia juntando, logo ele tinha brita para vender, para fazer obras, né? Óbvio. Mas não era só eu, era eu e todas essas crianças. Pra gente isso era brincadeira. Só que isso é óbvio que era um faturamento pra drogaria em si. Enfim, tô contando tudo isso pra vocês porque eu tive a ideia à noite, quando eu fui dormir, e me desbloqueou essa memória de infância, que eu quebrava a pedra no tamanho de brita, para vender e comprar bala, doce, jujuba, salgadinho, essas coisas. Enfim, coisas de criança. Enfim,
Eu vou fazer isso agora. Vou mostrar para vocês, dar uma emocionada, lembrar da infância de uma forma assim, olhando daqui hoje, de onde eu estou hoje. Dá para ver que não foi coisas muito fáceis, mas que enfim. Vou quebrar agora as britas e vou mostrar o processo para vocês. Ali já tá o carrinho, né? Mas eu fiquei muito tempo pensando onde eu ia pegar tanta pedra, que eu não posso usar as pedras grandes, aquelas que estão no muro lá, eu não posso usar porque uma hora a gente vai refazer aquele muro bonitinho. E olha, aqui é óbvio que tem um monte de resto de material de construção, que é o que a gente vai fazer aterro, mas tem pedra também. Olha, deixa eu descer aqui. Tem pedras de todos os tamanhos, tem uns dos tamanhos que eu já usaria. Tá vendo? Tem pedras assim, mas tem... Ui, deixa eu subir aqui. Mas tem pedras maiores, ó. E essas maiores é que eu vou quebrar. Ó, mais um aqui. Peguei. Juntei já tudo aqui no carrinho. Opa. Olha, já juntei um monte aqui no carrinho. Agora eu vou descer e vou compartilhar isso com vocês. Vou quebrar um pouco e mostrar como eu fazia. Cheguei aqui, marreta, e aqui, ó, meio que vou diminuindo aqui no carrinho mesmo, até arrumar um lugar melhor para fazer isso. E aí, mas eu tô diminuindo aqui já o tamanho, tá vendo? Já fica no tamanho, essa pedra aqui, eu acho que chama pedra sabão, não sei exato, quebra muito fácil. Tá vendo? Quebra muito fácil. E eu também não quero ela muito pequenininha, eu quero uma mistura de tamanhos. Quero pequenas, médias, não muito grandes, óbvio. Eu quero disso aqui para menor. A gente vai usar essas aqui agora no começo desse projeto. E no futuro, se quiser comprar aquelas pedras que são boleadas, aí a gente compra. Mas agora vamos utilizar o que a gente já tem aqui. Quebrei tudo, né? Quebrei mais ou menos o tamanho que eu acho. Se alguma ficar um pouquinho maior, eu pego e dou mais uma batidinha ali, tá bom? Vou virar ela ali e volto quando eu fizer 50% disso, gente. Quando eu vou terminar de fazer 50% ali do círculo, eu volto pra mostrar pra vocês. A única coisa que eu tenho que ver, eu não sei se é porque essas pedras estão úmidas, mas o tom, ou misturar um pouco mais o tom, tá vendo que tá meio separado? Ou pegar pedras mais claras também e não misturar, entendeu? Na hora de pegar, lá, selecionar umas pedras mais... Mas olha isso, gente, como já tá ficando. Diz aí, se não tá ficando bom o negócio. Ah, eu tô surpreendido com a ideia. Já 3 horas aqui trabalhando com isso. E tá indo, tá dando certo, tá dando certo. Ó, essas pedras aqui, por enquanto, ainda eu acho que estão muito grandes. Vou quebrar ainda mais para ficar mais bonita. Misturar maiores com menores dá um charme. Ó, essas aqui que foi a primeira parte que eu já fiz. Olha como fica, tá vendo? Ter essa mistura de um pouco maior, um pouco menor, só que não pode ser muito grande, como eu falei, né? Olha, tá vendo? Esse é o tamanho médio bom, tá vendo? Esse é o tamanho médio bom. Agora, isso daqui, pra mim,
já tá grande demais. Deixa eu abrir aqui agora que eu tô... Isso já tá grande demais. Vou ter que partir ela em pedaços menores pra ficar assim, ó. Tá ficando bom. Tá ficando muito bom. Essa também eu vou partir um pouco mais. Mas também, ó, na hora que mistura tudo, olha como fica. Eu fico feliz que coisas que a gente acha que não poderia fazer, a gente consegue fazer coisas tão simples. É de uma empolgação. E sim, um monte de gente vai falar que ou não é bonito, ou não gostou, ou que deveria ser a pedra preta, ou branco, ou azul. Mas isso tá aqui, ó, de graça. Não tem por que eu me preocupar com isso neste momento. Se um dia a gente quiser mudar por um material específico e tiver dinheiro sobrando, a gente faz. Mas eu acho que isso aqui ficou tão bom com a simplicidade. É simples, é original, é reutilizável, né? Ali são as pedras que a gente vai fazer. Como é que fala? O contrapiso, esqueci agora. Para nivelar ali com o piso da rua. Então, se a gente tem isso daqui, por que não utilizar, né? Vou continuar e ainda nesse vídeo volto para mostrar isso daqui concluído e vocês vão ver que tudo que eu tô falando vai fazer sentido no final. Já tá melhorando, né? Ó, fiz daqui até ali. Tá melhor, né? Visualmente não tá tão diferente. Dá pra ver aqui um pouco mais escuro do que aqui, mas é o que eu falei, com o tempo eu vou dando uma misturada. E vai dar certo, gente. Já ficando bonito e eu tô gostando pra caramba do resultado. Quando a grama aqui fora, que eu já semeei grama aqui fora, ó. Aqui tudo tá semeado grama. Começar a nascer também a relva, então vai ficar bonito. E o círculo, ele tá certo, mas conforme eu piso aqui fora, entorta pra dentro, tá vendo? Depois com o peso de dentro, ele volta, que a gente tentou riscar certinho. Mas também não precisa de perfeição, né, gente? Quanto mais certinho ficar, visualmente melhor. Eu tenho um pouquinho de toque, mas eu consigo sobreviver com isso. E é isso. Depois eu vou ver o que eu vou fazer ali entre os bloquinhos vermelhos, que por enquanto é terra. Não sei se eu coloco já cimento mesmo. E eu tô pensando em colocar cimento, tirar depois o... Vou terminar aqui agora e depois eu volto para mexer ali. Porque assim, as ideias vão aparecendo, os planos vão mudando e quando você vê, você já fez outra coisa, já melhorou isso, já alterou aquilo e vai assim acontecendo as coisas. Já que acabei de quebrar mais um monte de pedra ali, tá vendo? Mas é tudo da mesma cor, é o que eu falei. Tem que dar uma misturada, vou pegar pedras mais claras. É quase terapêutico, né? Pisar no cascalho. Olha, pessoal, não terminamos aqui ainda. Falta ali ainda, ó, tá vendo? Não tem os buracos, ainda falta. Mas a gente parou o trabalho para comer uma coisinha aqui. A gente vai usar a própria churrasqueira aqui, o fogo de chão, para fazer um peixinho. Olha, já montamos aqui. Só espero que não chova, né? Tava um solzinho entre nuvens agora. Mas eu já preparei aqui a base, né? Que eu vou fazer uma moqueca de peixe. Né? Tem cebola, tomate, salsa, pimentão, pimentos, azeite de oliva, alho. E é isso, a base. O peixe tá aqui, que eu deixei na marinada. Eu comprei aquelas caldeiradas que vende aqui mesmo, gente. Então eu vou colocar daqui a pouco isso aqui e colocar um papel alumínio, tá bom? É isso, vamos aproveitar um pouquinho aqui o dia. Já acendemos o fogo aqui. Agora o Camilo tá preparando aqui o peixe, né? Eu vou colocar aqui na cama que eu fiz. Só. Como eu comprei, como é o nome que eu falei? A caldeirada. Então tem salmão, tem esse peixe que eu não sei qual é. Tem várias postas de peixe aqui para ser estufado. E a gente vai usar assim mesmo, não tem problema. Eu pedi bastante postinha de salmão. Nem faz moqueca com salmão, né, gente? Mas era o que tinha lá e a gente vai utilizando. Pra mim, pro Valtinho, tá mais que bom, né, Walter? Sim, tá ótimo. Também gosta pra caramba, né? Uhum. Aqui, essa marinada eu não jogo fora, óbvio. Agora aqui, papel alumínio. Vamos deixar abafado pelo menos 30 minutinhos. Depois a gente tira e aí já pode comer, né? E agora... Tá certinho, tá? Sim, tá o lado prateado pra baixo. Vamos lá, olha isso como ficou um charme, gente, como ficou bonito. Ficou muito bom, né?
Olha, demorou pra acender o fogo aqui, hein, gente? Demorou muito. Ai, deixa eu pegar esse pauzinho aqui. Já coloquei aqui a grade, ó. A alumínio pode ir assim mesmo? Pode. Prontinho. Agora é só deixar aqui e daqui a pouco tá pronto, gente. Quando eu tirar o papel alumínio, eu venho mostrar novamente pra vocês. Coloquei pimenta, agora eu vou colocar um pouquinho mais de dendê, que eu gosto de dendê. Olha, eu vou colocar mais uma camada aqui em cima do peixe de tomate. O cheiro, isso daqui tá incrível, gente. Tomate. Pimentões amarelo. Pimentões vermelho. Oh, vermelho não, verde. O bonito desse prato é ele ficar bem colorido, assim, sabe? Ter esse contraste de cores. E por último, coentro. Antes disso, tenho mais um pouquinho de leite de coco aqui para finalizar. Agora sim, é esperar mais 15 minutos e a gente já pode comer. Finalizei aqui agora, tá um cheiro maravilhoso. Calma, até a Tônia tá sentindo, é óbvio, né? Tá um cheiro maravilhoso. O Walter foi lá buscar só o tempero da saladinha aqui, que eu tinha já feito de alface, tudo aqui da horta. Alface, tomate, coração de boi. Olha, o Valtinho já voltou. Agora vamos montar nosso prato. Aqui tá o arrozinho, esqueci de mostrar, ó, um arroz branquinho. Um arroz branquinho. Aqui a saladinha e o peixe. Vai ser isso hoje. Pronto pra comer, Walter? Pra atacar? Bora lá, com fome. Olha, tá aqui. Eu vou gravar só agora se servindo, gente. E depois tchau, tchau, hein? Não fica justificando com quem está determinado a não te entender. Quem quer te julgar já decidiu o veredito antes mesmo de te ouvir. A gente gasta energia demais tentando explicar o que só o tempo revela. A nossa força não vem de lugar nenhum. Ela brota quando tudo desaba. E, mesmo assim, a gente levanta. Eu sou assim, uma imensidão em um emaranhado de pensamentos. Às vezes me perco em mim, mas sempre me encontro no silêncio. As pessoas estão acostumadas com algo fácil. Querem atalhos, resultados, aplausos rápidos.
Mas a vida não é sobre pressa, é sobre processo. Tudo fica mais intenso quando você está vivendo na pele, quando a dor é sua, o riso é seu e o sonho é inteiro. Se Deus te deu ousadia de sonhar, Ele vai te dar a ousadia de realizar. Só dá o passo, que Deus vai te dar o chão. Eu tenho um conselho para você: continue a nadar, mesmo quando o corpo cansar, mesmo quando parecer que não há saída, porque o movimento é fé disfarçada de coragem. No fim, tudo se ajeita. Deus sabe o que faz. E a gente segue, observando o mundo e respirando fundo, tentando entender os sinais e agradecer o invisível. Porque no fundo é isso, viver é continuar, mesmo sem saber direito para onde o vento vai soprar. Uma ótima semana para vocês, muita luz. Até semana que vem, hein? Tchau!